Salve, salve, família Pet Star! Estamos de volta com The Sims Superstar! Primeiro The Sims, gente. Aquele que tá focando na expansão Super Estrela. Vamos ver aí como é que tá a situação. Olha, é o seguinte, vou explicar pra vocês. Explica o que aconteceu até agora. Gente, subi de nível sem querer. Vocês lembram que eu era uma mosca de estúdio, né? Eu precisava de amizade com o famoso. Aqui, ó. São essas carinhas aqui. E eu tava tentando conseguir essa amizade, eu consegui, que é essa brasileira, que ela é famosa. Consegui a amizade. Pra isso, eu tinha que ir jogando e mantendo ela indo pro estúdio pra ela não perder classificação. Eu fui jogando, fazendo amizade, mandando ela pro estúdio. Eu não fiz a tarefa que eles estavam pedindo aqui, que era um desfile de roupa de banho. roupa pra gordo. Roupa de banho. Ou roupas de inverno, tava aparecendo aqui. Eu não fiz isso. Eu fiz uma tarefa qualquer e ela subiu de nível sem eu querer, tá? Saquei. Então, não necessariamente eu tenho que exercer essa tarefa aqui pra eu subir de nível. E foi o que aconteceu. Eu mandei ela fazer, ela cantar no estúdio só pra ela não perder a estrela dela. E ela subiu sem querer, gente. E eu não fiz a tarefa que eu queria. Então, agora eu vou lá pro estúdio e vou fazer a tarefa que eu tinha que fazer. Que eu achei que eu teria que fazer. Eu já troquei ela de roupa. Aqui está a nossa pipoquinha. Ela está dormindo, ó. A pipoca está dormindo. E eu vou mandar ela pro estúdio fazer a tarefa que eu achei que eu precisaria fazer. Fia, você não vai comer agora. Deixou os peixes morrerem. Ela não vai pra casa, não? Colocar mais peixes. Ó, ela não agora... foi. O que aconteceu? Chama, liga. Ela não tá com chamado? Fome, ela tá com fome. Mas eu tinha chamado, não tinha? Não, você tinha chamado no nosso vídeo anterior, que a gente tava ensaiando. Tá com fome, coitado. Tá, então a gente desliga. Chama. Chamar táxi e ir para o Studio Town, que é uma tarefa muito legal de fazer, gente. Eu vou achar muito legal. Muito interessante. Até eu sacar o que era. Estamos aqui com a nossa casa. Olha só, uma verdadeira estrela não lava louça. Ela tem uma máquina de lavar louça. Uma super máquina de lavar louças. Ah, não precisa nem tirar os resíduos. Deixa eu ver se ela tem comida aqui pra pipoca. A pipoca fez xixi aqui, pipoca. Ô, louco. Tá ligando lá. Vamos pra Studio Town. Então, e agora eu sou uma atração sem querer, gente. Você tem que crescer 2 pontos de carisma e 1 de físico, é isso? E 1 ponto de físico. Entendo. Então é isso, eu não tava fazendo essa tarefa aqui. Eu achava que pra eu subir, eu teria que fazer essas tarefas que mostram aqui. Certo. Então só pra ela não perder a esteira, eu tava jogando, fazendo amizade. Como é demorado, eu fui dando uma adiantada. Na amizade, pra não acontecer isso. E nisso, sem querer, eu mandei ela fazer uma outra tarefa, ela cantar. E ela acabou passando de nível sem querer, gente. Tô bom. Sim. E aí eu vou mandar ela fazer a tarefa que eu achei que teria que fazer, que é uma tarefa bem legal. Só que é uma sequência, a gente tem que prestar muita atenção. Se a gente se errar, você corre o risco de perder posição de novo das estrelas. Será que eu já apareço no jornalzinho, no Quem é Quem? É aqui, ó. Gente, isso aqui é muito legal. Eu acho difícil. Essa tarefa é muito difícil. Tem que pensar, eu não gosto. Essa tarefa dói o cérebro que você tem que pensar. Eu não sei pensar. Eu também não aprendi até hoje. Ó, gente, então é aqui. Vai. Vocês lembram que a gente tinha gravado feito o anúncio impresso? Sai do caminho, moço. Ué. Ops. Por que não tem ações disponíveis? Hein? Tá vindo alguém aqui. Ah, então... Bom, manda ela vir aqui e a gente assiste. Chega aí, você vai esperar a sua vez. Estúdio vai tá esperar. Assim. Olha, um modelo aí de... De trajes de banho. É, ali, ó.
Botava no joelho, dava uma baixadinha. Uma. A gente já passou dessa fase, tem que se compor. Agora ela vai... Olha lá, vocês lembram que eu só podia fazer anúncio impresso. Agora pra fazer de traje de banho, de roupas e o anúncio impresso. O anúncio impresso a gente já fez. Vamos lá. Então era essa a tarefa que ele estava mostrando. Ah, saquei. Eu não fiz, olha que passei de nível sem querer. Eu não sabia que isso era possível. Aqui é muito importante, a gente tem que prestar atenção nessa mulher. A gente vai ter a sequência lá, vocês vão ver. Você tem que acertar a sequência. Oi, prazer, você vai fazer um super trabalho. Obrigada, obrigada, meu amor, muito obrigada. Escolha lá. É. Não necessariamente você vai usar todas. Você vai ver de acordo com ela, você vai falar, ela gostou ou ela não gostou, e você muda depois. Então, vamos ver. Qual que você quer começar? Quer começar nessa ordem aí, pra gente não se perder? Tá, vamos começar. Energética, atraente e artístico. Vamos ver. Então vai. Eu acho que ela gostou. Energético. Mantenha o energético. Energético é bom, vai. Errou. Atraente não é. Não é atraente. Não, a última. É artístico. É artístico. Não é. Só energético a gente aceitou. Energético a gente acertou. Vai de novo. A gente vai de novo. Então você pode trocar as ordens, né? Posso trocar. Então vai. Ó, é energético. Aí atrai. Artístico e atraente. Artístico e atraente. Invertemos as duas. Vamos ver. Vai lá. Energético é isso aí. Acertou. Bastante energia. Gostou. Agora é atraente. É o artístico, né? Ela gostou. É, artístico. Vamos ver. Beleza. Se é atraente. Ei! Aí, deu certo! Deu certo! Aê! Muito bom! Feito. As leites perdoaram você. Precisaria ganhar um tempo para me acalmar, mas tudo bem. Ótimo! Tcharam! Nossa, aí, ganhou dinheiro. Ganhei din-din, gente. Era essa a tarefa. Quer fazer de novo com roupa de banho? Pode ser. Nossa, então vamos ver. Modelo. Traje de banho. Então, às vezes, aqui a gente deu sorte de acertar na segunda. Às vezes você tem que ir pra terceira vez. E não necessariamente você vai usar todas. Entendi. Todas as três itens. Como é que vamos a gente lá. Começa? Começa no. Começa ao contrário, de trás pra frente. De trás pra frente, tá. Vamos ver. Se eu errar, eu corro isso de perder meia estrela. Eu acho que vocês entenderam o que aconteceu, né? Com o subsistente. Artístico, atraente, energético. Artístico, atraente e energético. Vamos ver. Artístico. Que ela gostou. É artístico. O começo mantém, tá certo. Mantém sempre. Não é atraente. Atraente. Vamos ver se o final é energético. E não é energético. Você vai inverter a ordem. Tá, então eu vou manter o artístico, que foi o primeiro que eu acertei. É. Os outros eu sei que tá errado. Isso. Eu mantenho. Então vai, artístico. Eu tinha ido atraente e energético. É, você vai energético e atraente. Energético e atraente. Lá vai. Artístico, ok. A gente já sabia que tava certo. É, vamos ver se agora é energético. É. Pelo jeito é energético. Vamos ver se vai ser atraente. Atraente. Pelo jeito. Acho que é. É, acertou. Aí. Muito legal essa tarefa, né? Muito legal. Feito, as lentes perdoaram. Você precisaria de algum tempo para me acalmar, mas tudo bem. Ok. Legal. Bom, agora você vai ter que descansar. Sua energia já tá indo pra tonga da mironga. Tá mesmo. Vamos comprar alguma coisinha e mandar ela pra casa. Você vai ter que melhorar bem o seu carisma, né? Como é que você melhora o carisma? Falando no espelho? Falando no espelho, tendo a Krakatoa e falando com ela. Você já comprou a sua Krakatoa de novo? Não, ela morreu e tá só o corpo dela mesmo. Você precisava comprar uma outra, né? A cachorrinha me ajuda no social, gente. Nós vamos mandar ela pra casa.
Pra ela comer. Essa era a tarefa que eu achei que eu teria que fazer. Eu não fiz essa tarefa. Tava só mandando ela pro estúdio pra ela não perder. E ela acabou subindo sem querer. Sem eu fazer essa tarefa. Foi isso que aconteceu. Entendi. Chamar táxi, ir pra casa. Coitada, tá morrendo de cansaço. E manda ela sentar aqui. Essas amizades aqui, se eu não ficar telefonando ou convidando, eu perco. Perco a amizade e eu tenho que recuperar de novo. Você tem que convidar pra Brasilina. Por coincidência, eu fiz amizade com a Sim. Uma das Sims mais tops. Olha que legal. Sem saber. Sim. Fã obcecado. Ai, eu tenho fã obcecado! Ai, que legal! Olha o meu fã obcecado, gente! Olha lá, eu posso... Você só pode repreender. Repreender e mandar ele desaparecer do meu caminho. Depois eu vou ver se eu já apareço na revistinha do Quem é Quente. Que legal! Muito legal essa tarefa, né? Agora o duro vai ser isso daqui, ó. Dois pontos de carisma e um ponto de físico. Aqui não são cinco amigos, depende da classificação. Então, é o que eu tava falando, por coincidência, eu fiz amizade com uma sim que tava no toque das estrelas. Se fosse uma mais abaixo, já não ia dar certo ali. Olha só. Eu preciso ver o que ela precisa fazer aqui, que ela chegou. Tudo. Nossa, casa suja. Usar. Lavar a mão. Você vai acabar dormindo mesmo. Vai dormir. É, vai pra cama que ela vai desmaiar. Dormiu no chão. Ela vai acordar. É, vai pra cama. Nossa, dormiu no vaso, coitada. Dormiu no vaso. Vai dormir, vai. Tá suja. É tão Nossa, difícil, gente. Tragédia. É tão difícil lidar com esses sims. Olha, a pipoca tá aceitando, rolando. Eu não tô pagando as contas. É, tudo pra poder correr atrás da fama. Ela está fazendo o quê? Aliviar-se. Ela está fazendo xixi. Que gracinha. Onde ela não deve. Porque eu nunca deixo ela dormir tudo. Ela está com fome. A faxineira, ela dá conta da sujeira da pipoca? Vai. Mas eu preciso dar bronca pra ela parar, né? Se eu não dou bronca pra ela parar, o negócio complica também. Ah, é? Aqui, gente, tem truques pra você ensinar pro seu cachorro. Ele tem pontos. Que legal. Isso aqui é muito legal, ó. Habilidades. Visitar a casinha. Ela faz xixi bem. Tem truques e tem a obediência. Gente, outro dia ela trouxe o jornal pra dentro de casa. Ai, que graça. É muito legal essa parte dos animais aqui também. Aqui, ó. Brincar, acariciar. Vamos ver. Pipoquinha. Não tá. Vou mandar ela tomar um banho. Não, deixa eu mandar ela ligar pra Brasilina. Porque assim, se eu não ficar conversando, pelo menos pelo telefone, eu perco essa amizade. Então liga pra Brasilina. E um jeito muito fácil de você fazer amizade com os sims, você convida ele pra sair e paga um almoço top. Ah, é? Você aumenta muito as suas chances de... Eu só vou conversar. Ela é alguém, ela é a Brasilina, que é ela famosa. Ela é tipo uma Oprah. E aqui eu vou conversar. Ah, Oprah Winfrey, digo. Ela é. Só vou conversar com ela aqui. Ah, Brasilina! Como você tá? Eu precisava sair. Depois eu vou chamar ela pra sair. Ou algum outro sim pra sair. Aqui, ó. Dar bronca na pipoca. Ela vai ficar chateada comigo. A pipoca vai ficar triste. Sua cachorra feia! Ela tá chorando, tadinha. Toma banho. Nossa, tá precisando tomar um banho. Tá vendo? E eu tenho que ir mantendo ela indo pro... Studio Town. Pro Studio Town. Senão eu vou perder. Olha Caramba. Que difícil. É difícil conseguir os Super pontos difícil. De habilidade por conta disso também. A
Assistir TV é bom porque eu já ganho no conforto. Se ela treinar, tá dormindo. Só que se ela tiver. Ela não vai. Olha só. Talvez dê. Ah, não, esse aqui é da pipoca. Desligar. Eu acho que ela não vai querer, mas tudo bem, gente. Tenta praticar discurso. Aceitou, achei que ela ia falar que ela estava deprimida demais pra fazer isso. E olha que porcaria, eu já tenho que fazer ela descansar um pouquinho e mandar ela pro estúdio. Então é difícil você conseguir. Nossa, é tudo assim. Demora, é que eu preciso de dois pontos de carisma. É, você não vai precisar de um de físico. Um de físico, é o mais difícil. A piscina ajuda, o aparelho de malhar é mais difícil. Você tem que estar num humor. Opa, deixa eu acelerar o tempo. Tem que estar num humor assim, enorme, senão não vai. Eu já vou ter que mandar ela pro estúdio. Olha lá, parou. A energia tá. Tá no talo. Manda ela cochilar. É, só esse chororô o tempo todo. Ai, tristeza. Nossa, essa vida de artista é complicada. Né? Todos têm depressão. Eu só vou mandar ela ter um pouquinho de energia. Tchau. Oi. Você vai fazer um carinhozinho aqui na pipoca. Nossa, é super corrido. Por isso que eu fui adiantando essa parte da amizade, sabe? Ah, entendi. Falei, ah, vou ficar um tempão. Depois eu chamo, vou chamar um rapaz que era amigo dela, que não é mais já. Só que ele não é famoso, por isso que eu não insisti na amizade. Ai, tá dando uma fechadinha. Ó, tá brincando com a pipoca. Pipoquinha, como você sabe. Pipoca na panela. Começa. Ó, eu posso dar banho na pipoca aqui. Olha, você tá com toda a maquinária. Nossa, quanta barata ali. Ela é porquinha. Que isso? Que porquice! Vamos trocar. Olha, agora que eu reparei que ela subiu, eu não tinha esse vestido. Será que conforme eu vou subindo, eu acho que sim, viu? Vão aparecendo roupas? Ah, já foi. Já foi. Olha que ótimo, bom. Melhor ainda, troca de roupa. Vamos mandar ela chamar a vizinha. Chama a brasilina mesmo. Melhor focar nessa amizade, é, né? Tipo, foca que vamos focar é nas amizades certas. Eu achei que eu tinha perdido estrela, dá o trauma. Que roupa que você vai receber, a brasileira? Você tem umas roupas elegantes, olha, hein? Nossa, uma tá melhorando as roupas. É. Você não se vestia bem assim. Olha você essa. Ninguém. Famoso ninguém. Que arraso. Que arraso. Ela já chamou, tá? Chamar vizinho, vamos lá. É, vai ter que ser bem... Não, peraí, deixa eu mandar ela fazer xixi. Primeiro. Senão ela vai ficar com vontade de fazer xixi bem na frente da na hora que estiver comendo. Nossa, é. E aí não presta. É, aí não vai dar convidar muito certo. Convidar a brasileira pra tomar banho na piscina, que aí vocês duas melhoram o físico. Vamos dar uma aceleradinha aqui no tempo. Vamos fiar rápido? Lave suas mãozinhas. Aqui a gente chama pra sair. E eu levo ela pra cidade, paga um almocinho tops. Beleza. Alguém. Brasilina, porque já viu ali. Isso. Que ela é muito ela top. Ela é poderosa. E aí você... Glamourosa. Convidar pra sair. Isso, compra. Aí posso ir pra cidade velha, onde tem os animaizinhos que a gente adotou. E o restaurante é na cidade. É na cidade. Tá. Vamos ver se ela não vai me checar na tarde de madrugada. Acho que não tá muito. Come on, Nana. Mas aqui é tão difícil social. Nossa. Me parece divertido, te vejo daqui a pouco. Gente, pipoquinha. Pipoquinha está tops. Está legal. Bem. Está feliz. Tem alguma coisa? Você precisava ter um café aí para te dar energia. Eu tenho. Cafeteira? Toma um café. Eu tenho... Ah, não. Tenho. Eu posso mandar ela tomar uns goró. É. É aqui? Ah, não. É na minha outra sim. Eu preciso comprar aqui. Eu comprei na casa da outra sim que eu treino.
que ela possa beber. Ó, já vai chegar chumbada lá. Ela fica feliz quando ela toma os gorões. Faz o esquenta. A diversão aumenta, ó. Fica olhando. Ai, que legal. Vai fazer o esquenta. Ó, o esquenta pra balada aí, galera. Um barulho. Vai. Olha aí. Tá, vamos mandar ela sair. Ó, bola atrás. Vai não! Tchau, pipoquinha. Gente, isso aqui eu não vou, obviamente, conseguir fazer nesse vídeo aqui pra vocês. É, subir tudo, mas já dá pra ter uma noção de como é difícil carisma chegar ao topo no espelho, exercício físico na máquina de ginástica, uhum, ali, ou na piscina. Basquete só dá diversão, não dá ponto de habilidade física. Eu posso mandar ela aqui. Ou ela aqui. Eu vou mandar qual ela o lugar aqui que tem mais... Posso levar pra praia também. Então, assim, uma das dicas que eu dou pra você fazer amizade, convida a pessoa, sempre com comida. Show. Se convidar na sua casa, já tem a comida pronta. Manda ela assistir TV. Brasilina! Olha, só as famosas. Tá, aí a gente já manda ela comer aqui. É. Aqui, ó, já pede o prato caro, gente. Aqui, ó, você vem aqui, ó. Pedir comida. Pedir comida. Vou pedir a bem temperada. Bem temperada. Legal. Tchau. Rimorau, Titi. Minha. Isso, olha lá. Ela falou: vamos comer. A brasileira seria tipo uma Rihanna. Ah, ela é bem famosona aqui, hein? Ela não é superstar ainda. Quando você é superstar, você fica uma estrela em cima da sua cabeça. Ah, que legal. Ela não é ainda o máximo. Então ela seria que nem como assim? Eu preciso ver na revista. Se eu for lá na revista, eu já pedi. Vai pedir. Vai pedir a comida. Vamos, peça a comida. Moça. Que cara, hein? É, tá caro manter essas amizades. E aqui você vai lá conversando. Aqui ele vai te dar muita opção de namoro, vocês querem ver? Nossa. Então ela tá vendo que ela chega. Tudo bem que eu já vi. Que bom que ela é esse. Vamos conversando. Uhum. Muito bom pro social, o social subindo, ó. Ah, legal. Bem, e são 4 horas da manhã e eu vou ter que mandar ela pro estúdio. É um desafio. É muito difícil você manter. É um baita desafio. O tempo todo você tem que estar criando uma interação com a sua personagem. Olha lá, né? Aqui eu só tenho isso, ó. Admirar, fofocar, tocar pernas. Caramba. Eu vou mandar ela fofocar. Eu pensei que se ela ficar apaixonada, melhor ainda. Para os negócios. Correto. Oh, é ela não quer fofocar. A brasileira tá afim de ação. Tá vendo? Você tá querendo saber de papo, não? Não, olha lá, ela tá comendo. Eu tô acelerando a velocidade, gente. Aí, tem que reverter esse jogo aí. Como? Admirar. Deixa eu ver lá agora. Nossa, o seu talento. Nossa, mas eu adorei o seu papo. Aí, apaixonou. Ih, caramba. Ficou apaixonada. Cadê a brasileira? Quanta gente você conhece, viu? É que eu vou cumprimentando depois dos shows, né? Nem a cachana ela aqui, pra você ter noção. Ela tá junto com o meu cachorro. Ah, apenas famosos, será? Aí, ó. Tô com 78, aqui eu posso... Admira mais aí a brasileira. Tá bom, a gente manda ela embora. Despedir-se. Um abraço. Um abraço. Ela quer ir pra casa já.
Ficou apaixonada, gente. Olha só. Foi divertido, né? Mas vocês se encontrarem breve. Pronto, aí que a gente já pode chamar o táxi e ir pra casa. O social, é, infelizmente, é muito importante. Difícil de cultivar. Difícil de cultivar. Tipo assim, eu já vou ter que chegar, dar uma melhoradinha nela e mandar ela pro estúdio, senão ela vai perder. Estrela, né? Meia estrela. Sim. Eu quero que você vá pra casa. Dá pra ir pra gente, dá pra tirar férias. Eu vou mandar ela tirar férias depois que eu terminar aquela... Quando ela for uma estrela... Ah, ela pode tirar férias. Não, eu posso, só que... É, só que você não pode o intervalo é muito pouco. E é uma das coisas mais legais do jogo, eu acho que é mandar... Uhum. Gente, ela acabou de comer, como é que ela tá com fome? Pelo amor de Deus, mas é uma morta de fome mesmo. Tá no táxi. Ela deve estar enfrentando um congestionamento. Ai, é meu fã obcecado atrapalhando. Ah, ele parou o carro. Ele parou. Nossa senhora, tá obcecado. Olha isso. Gente. Ai, meu fã. Meu amor, você. Te jogando o táxi. Sai, caralho. Olha o nível. Ai, é pipoquinha. Olha a Lila Tequila, já tá fazendo os fãs se atirarem em cima. Gente, dos carros. É um fã obcecado. Ele fã obcecado pode cometer crimes contra você? Ele pode tentar atirar sua vida? Você tá louco. Não, tô perguntando no jogo se acontece não, isso. Não. Ah, tá. Acho que o jogo não ia... Não chega a esse nível extremo, né? Não. Vamos mandar ela brincar um pouquinho com pipoquinha. Ai, que linda você, pipoca. Você é muito bonitinha. Te linda. Te fofinha. Vamos ver se ela toca. Ela tocar é ponto. É criativo, né? É criativo, é. Eu precisava tentar mandar ela no espelho. Isso deve estar tocando bem. Vamos ouvir? Olha. Nossa. Eu sou superstar. Não, não sou superstar. Eu sou atração. Atração. Vai precisar dormir. Eu sou. É. Também você tá pedindo cama. Deixa eu ver se tem. Se eu pus comida pra cachorra, né? A gente não quer. Dá licença, pipoca. Pipoca, hein? Uhum. Caramba, hein, pipoca? Eu quero mandar ela colocar comida primeiro. Bom, mas acho que ela vai vir dormir já. Bom, a pipoquinha tá comendo. Comer. Aqui, vai, ela vai dormir. Ó, tá em estado letárgico. Caiu, dormiu. Instantâneo. Legal, gente. Acho que eu vou encerrar aqui por aqui. É, tá ficando grande. Bom, eu continuo necessitando aqui da minha amizade. Por enquanto tá ok, tá vendo? Beleza. A minha amizade com a Brasilina já é o suficiente. Eu preciso de mais um ponto de carisma. E... É, dois de carisma. Dois de carisma, que eu tava quase conseguindo. E um ponto de físico. É, enquanto eu consigo tudo isso, eu preciso continuar mandando ela pro estúdio fazendo outras tarefas. Senão ela corre o risco de perder a sua meia estrelinha aí, gente. Beleza. E aí, gostaram? A gente espera que sim. Vocês gostaram? Não esqueçam de deixar uma super curtidinha. Comente. E inscreva-se no canal, caso você ainda não seja inscrito. Compartilhe o vídeo. Adicione seus favoritos, deixando um super abração. Até o próximo vídeo de The Sims Superstar. É isso aí, gente. Tchau, tchau. Tchau.